Aí, e hoje quem tá aqui é o Felipe Messias Lopes. Nascido e crescido na região Zona Leste. E hoje eu vim falar um pouco aí da minha história de vida aqui no Portal Condzilla. Acompanha nós. A vitória chegou, Deus abençoou. Mano, minha infância, não tenho o que reclamar aqui nessa época. Ixi, diversas brincadeiras, tá ligado? É, bolinha de gude, peão, balão. Sinto falta de tudo isso e, mano, dentro de casa eu apanhava pra caralho porque nós era tentado na quebrada. Não passei necessidade, tá ligado? Minha mãe e meu pai nunca deixou faltar nada. Eles tinham um jeito de educar eu, tá ligado? Sempre me aconselhou. Morei, tipo, numa casa bem simples, bem humilde, tá ligado? Que graças a Deus hoje essa casa tá sendo reformada. Então, mano, tenho muito a agradecer meu pai e minha mãe. Eu tenho 3 irmãos, tá ligado? O Lucas, o João Vitor e a Jaqueline. E minha relação é dentro de casa com meus irmãos, bagulho, mano, era osso. Era, tá ligado, briga de irmão, mano. Briga hoje, amanhã tá como? Se abraçando. Já trampei de várias fitas, tá ligado? É de embalar cesta básica, ganhava 20 reais por mês, ó as ideias. E o último trampo que eu fiz, mano, tá ligado? Sem ser o funk, foi o ferro velho. Eu trampava no ferro velho, tá ligado? É, com meu sobrinho, tá ligado? Ganhava 500, 600 reais por mês, por aí. Como eu agreguei esse amor pelo funk, tá ligado? Eu senti muita vontade de virar MC. E foi aí que eu tomei a decisão. Cheguei do trampo. Mano, eu fiquei até as 4 da manhã tentando fazer uma música. Assim que eu finalizei, já chamei meu sobrinho. Falei, escuta essa música aqui. Aí, olha como nós tá jogando pro alto dinheiro de monte. E, mano, foi dali que tudo começou, tá ligado? Foi dali que tudo começou, se iniciou. E nesse tempo aí, tá ligado? Fui tendo conhecimento do funk. Até o Capela já me empresariou também, Miss Capela. Foi um cara que eu aprendi bastante, tipo... Foi onde que eu tive muita visão no funk, tá ligado? A primeira música que eu vi tocando na rua, tá ligado? Que eu via, tipo, o carro passando tocando. Foi a música Tchau Pra Você. Com o meu mano MCDR. Senta aqui no sofá que precisamos conversar. Eu tô tentando te explicar e já faz uma nota. Foi quando eu comecei a trabalhar, tipo, outras letras. Depois veio As Bebê do Morumbi, veio com o meu mano Dedê. Veio Feijo Cana Vovó com Charada. Veio outras músicas minhas também sozinho, é Já Fui. Já fui menino pé de barro. Já fui menino sofredor. Já fui expulso da sala de aula. Já pulei catraca pra pegar metrô. E o momento que eu vi as coisas acontecer de verdade, tá ligado? Foi quando a música Olha Esses Robôs estourou. É Sobral, é Fior, grita nas vielas. Quando nós lançamos essa música aí, mano, abriu muitas portas, muita. Tipo, cheguei num certo nível que hoje eu olho o pique lá embaixo como eu era, tá ligado? Eu tive sede por isso, tá ligado? Eu tive sede por isso e, tipo, hoje eu tô como? Tô realizando. Se eu estourei, tipo assim... Muita música em pouco tempo. Imagine daqui 10 anos, tá ligado? A vitória chegou, Deus abençoou. O barraquinho demais.